Agora tá gravando, vai. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês, então? Fala, nós estamos de quarentena. Estamos de quarentena. E hoje a gente queria gravar um vídeo com vocês. Que tá tudo proibido. Criança não pode fazer nada em lugar nenhum. É, mas hoje a gente só veio fazer um piquenique. Só nós duas. Sem nenhum amigo, sem parquinho. Conta mesmo que a gente veio aqui pertinho do lago, pra poder ver o lago. É, também a gente vai ver o chafariz. E daí a gente tá mesmo assim se divertindo. Porque aí a gente pode brincar. E quem que é a sua amiga pra se divertir? Minha mãe, porque eu não tenho nenhuma amiga. E gente, eu vou comer cookies agora. É, não é melhor comer o salgado primeiro? Vou comer o meu salgadinho. Aqui minha mãe vai abrir pra mim, que eu não sei abrir. Salgadinho. Eu gosto desse salgadinho de Dorito. Minha mãe não gosta. Vou comer um, tá, pessoal? Precisa falar se você tá comendo, né? Não precisa. A Betis tá comendo salgadinho com cabelo, ó. Porque a minha mãe não prendeu. Então fala, pessoal, pra não acabar a bateria da minha mãe, beijo. Wow.